Boa noite. Boa noite. Boa noite. Bom, olha, devo dizer que é uma felicidade muito grande de estar pisando aqui nesse teatro depois de tudo que passamos, né? Ver todo mundo junto aqui, sem máscara, sem perigo, sem grilo, pura diversão, música. Que beleza! Olha que legal, olha aí. Pô, viva a gente! Bom, como um momento especial, hoje eu resolvemos, nós aqui, porque eu não resolvo nada sozinho sem essa galera aqui espetacular, tocar músicas autorais, tá? Músicas que eu fiz com parceiros. A primeira música foi O Caminhante. A ideia é aquele caminho lindo que a gente vai caminhando durante a vida. Essa segunda foi Castelo de Areia, que é aquela coisa maravilhosa também, mas super frágil, que qualquer onda leva. E agora, continuando, a gente vai tocar duas músicas que marcaram muito minha carreira, que são o título do nosso vinil na época, depois CD, hoje streaming, né, transmitido pelo ar, através do Wi-Fi. O disco se chama Solar, foi lançado em 90. É, obrigado. O disco foi um marco para mim e também é um pouco, posso dizer, para a história da música instrumental no Brasil, que foi um dos primeiros discos de ouro. A gente vendeu mais de 100 mil na época. E a gente vai tocar Solar e Furuvudé, duas músicas que eu fiz com o querido parceiro William Magalhães. É isso. Vamos lá, então.
Thank you.
Thank you.
Obrigado, essa foi Furuvudé. Para quem não sabe, o nome não diz nada. Furuvudé não quer dizer nada. É o som do sax tocando a música, né? Furuvudé, Furuvudé, Furuvudé. E assim se bota o nome numa música sem palavras, pelo som, é claro, né? Agora, ao mesmo tempo, cada um sabe o que é o seu Furuvudé e aonde é o seu Furuvudé. Porque, na verdade, esse Furuvudé deu uma sorte para mim inacreditável. Tive chance de ouvir essa música em vários lugares do mundo, entrar no carro com meus filhos em outro país e dizer, vamos ouvir o papai tocar no rádio. Aí eles me olharam, esse pai, né, mascarado, aí o plim, tocou a música. É verdade, foi mais do que uma vez, foram em alguns lugares, algumas situações incríveis, e essa música rodou o mundo, abriu as portas do nosso trabalho para o mundo. É verdade, o Furuvudé deu uma sorte que, Nossa Senhora. Fumaças, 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 fumaças. Bom, eu estava falando que eu sou um cara de sorte, e eu tenho uma sorte grande de ser acompanhado por essa banda aqui, sensacional. Além de cada um ser um expoente, de verdade, podem pesquisar no Google, agora eu vou falar os nomes, podem ir lá, vocês vão saber da vida deles. Hoje em dia, todo mundo sabe tudo a respeito da vida de todo mundo, não é isso? É só entrar na internet. Bom, uma grande parte a gente sabe que é mentira, né? Aquele negócio, a gente sabe que tem uma mentira danada. Mas pode apagar a luz aí, ô Caverna, não precisa revelar a cara de todo mundo, não. O pessoal está aqui na particularidade da música. É isso aí. Começando aqui pela direita, eu queria acrescentar também que, além de grandes músicos, são pessoas maravilhosas, porque a música, assim como a vida, só vale a pena bem acompanhado, não é isso? Mal acompanhado já vira uma outra parada, né? Fica difícil de sair um som legal. Então, eu tenho sorte de ser muito bem acompanhado na minha vida, começando aqui pela direita, por um músico sensacional. Ele caiu no caldeirão quando era pequeno, igual o Obelix, né?
Ele já nasceu sabendo, com toda certeza, ele não pode tomar a poção mágica. É isso. Ele sabe tudo, grande professor, diretamente aqui do Rio de Janeiro, conosco, Eduardo Faria, meu grande parceiro, diretor musical, etc. e tal. Au, au, au. Aqui no baixo, o cara que entende tudo de clave de fá, das notas graves. E não só isso, uma pessoa extremamente concentrada e decidido. Portanto, ele decide tudo para a gente. É só olhar para cá e perguntar, André, como é que faz? Isso ou aquilo? Ele, isso, beleza. Essa música aquela? Essa. Então, decidindo tudo sobre a nossa banda, aqui no baixo, diretamente de Brasília, com o poder decisório de Brasília. André Vasconcelos no baixo. Gostei da vinheta. Tinha que ter vinheta para todo mundo. Todos têm sua vinheta. Bom, aqui na batera, o cara que tem maior milhagem dessa banda, ele vive voando, mas voando no bom sentido, não é voando aéreo, né? Porque ele é um baterista das selvas. Ele vem da Amazônia, da floresta do Amazonas, ou da savana do Amazonas. Será que vai virar uma savana? O pessoal está fazendo uma força danada para destruir lá, viu? Não está fácil o negócio, não, a gente ficar só vendo isso. Porque esse tempo que a gente passou em casa foi difícil, né? Ficar em casa, olha que beleza, de novo, não paro de pensar que é um sonho a gente estar aqui de volta, que legal. E no Teatro João Caetano, aqui na Praça Tiradentes. Vocês sabiam que ali, na porta do teatro, tem uma escadaria, né? Ali era o ponto dos músicos. Num passado que não é tão distante, digamos que até o início ou meados da década de 60, aqui era o ponto dos músicos. Os músicos ficavam sentadinhos ali, aguardando chamados para bailes e trabalhos noturnos. Era um ponto de reunião e também como se fosse um ponto de sax, quer dizer, um ponto de táxi, né? Que os músicos ficavam lá sentados aguardando chamados. Era aqui, nesse degrau. Eles ficariam muito felizes de saber que hoje estamos aqui de volta, né? Levando o maior som, curtindo o futuro, que hoje é o presente e já virou o passado. Bom, aqui na batera, diretamente do Macapá, o baterista selvagem. Ele sabe tudo de ritmos brasileiros, israelenses, egípcios, moçambiquenhos, colombianos, paraguaios. Sabe tudo sobre ritmo. Cássius Stepperson na bateria. Locássios, Locássios, Locássios. A vinheta foi engraçada. Bom, muito bom. Eu sou o Léo Gandelman, eu sou de Laranjeiras, sou da rua General Glicério, atual residente do Parque Guinle. Tá? Eu sou também, peraí, não acabei de me apresentar. Eu sou botafoguense. Eu sabia que ia ter essa manifestação, claro. Mas é isso aí, cada um com seus problemas. Eu sou Botafogo. Pronto, falei. Tem gente aqui que é Vasco, tem gente que é Fluminense. Aliás, foi bem legal a vitória do Fluminense, né? Nesse último campeonato Fluminense, ó, torci bastante. Agora, a maioria, é claro que é Flamengo, óbvio, é mais fácil. Olha aí, tá vendo? É muito mais fácil torcer para o Flamengo. Mas é isso aí, parabéns, flamenguistas, parabéns. Com os problemas à parte também, porque é cada um com seus problemas. Não vai dizer que não tem problemas no Flamengo. Tem ou não tem? Muito. Nem Jesus salvou. Bom, mas deixa isso para lá. Futebol e política é legal de falar, mas não, agora a gente está falando de música. Deixa a política, se for começar. Pois é, as notícias infectaram a gente, né? Tudo infectou a gente, além da Covid. Ficar em casa vendo notícia foi duro, né? Então, vamos curtir a música. Continuando a falar de mim, falar de si um pouco, como eu estava dizendo, eu tenho muita sorte.
Aliás, antes eu vou fazer uma pergunta aqui, antes de entrar na minha história. A gente tem um programa no Canal Bis que se chama Vamos Tocar. Quem daí já viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pois é. Lá em cima. Ah, pessoal, olha aí. Ó. Legal demais. É assim que começa o programa, tá certo? Bom, pode apagar a caverna. Na luz, o Caverninha. No som, Tércio Márquez. Tércio Márquez. Nosso hold, o Rani Eri. Aparece aí, Rani. Saxofonista do sertão e outras coisas mais. Bom, então eu estava falando da minha sorte, né? Eu tenho a sorte de ter nascido numa casa de músicos, com a música. Quer dizer, eu não escolhi a música me escolheu porque eu já nasci nesse berço, eu nem pensei. A minha mãe foi minha primeira professora, meu pai era maestro, e de repente, quando eu vi, eu já estava aprendendo música, né? Desde pequeno, eu e minhas irmãs fomos alimentados basicamente à música, porque o prato principal da hora do jantar era a música. Meu pai conversando com a minha mãe, não, Schumann versus Schubert, porque Beethoven e tal. Meu pai já se foi, mas ele está sempre comigo, tenho certeza, sempre me vendo e sempre torcendo para mim. Sorte. E meu pai deixou uma discoteca incrível com Coltrane, Charlie Parker, Paulo Moura. Meu pai produziu um disco também do... Por que eu fui falar? Mas, enfim, ele botou o nome de Billy Parker Quartet, que era um cara que fez o solo do folhetim. Vocês conhecem o folhetim que a Gal cantou? Tenho certeza que todo mundo conhece. Mas, enfim, produtor de discos, me deixou uma discoteca e tal. E eu fiz essa música para ele que se chama Nechamá. Nechamá quer dizer alma. Então, essa vai para o meu pai. Thank you.
Fumaça, fumaça. Tudo vai na fumaça. Bom, a próxima música que a gente vai tocar tem uma história engraçada. Eu devia ter contado depois, mas comecei a falar. Bom, eu estava no trânsito ouvindo um disco do Ari Barroso. E o Ari Barroso falou assim: se daqui a 100 anos ainda estiver sendo escutado, para mim vai ser uma alegria, vai ser a minha realização. Deu vontade de gritar naquela hora: Ari, eu estou aqui te ouvindo. Mas, como não adiantaria nada, eu fiz essa música agora. Eu estou falando das minhas músicas, das ideias que batem na cabeça da gente quando a gente compõe, né? Essa próxima se chama Sociedade Desconhecida. É a primeira vez que a gente toca em público aqui no Rio essa música. E ela fala sobre uma sociedade do futuro que a gente não conhece. Mas será que dá para imaginar como é que seria daqui a 100 anos? Eu não consigo. Ari!
metaverso da música. A música é um metaverso espiritual, verdadeiro, para onde a gente é transportado com o corpo e com a alma para viajar no som e no coração. O metaverso da música. Sem óculos, sem óculos. Thank you.
fumaça, fumaça, fumaça. Fumaça, fumaça é bom. A fumaça leva tudo para um outro panorama, uma outra dimensão. Bom, nesse momento também gostaria de agradecer a todos vocês pela presença, pelo carinho, pela dedicação aqui de sentar, relaxar e ouvir a nossa música. Obrigado a vocês. Público muito especial, apaga a luz, caverninha. É um prazer tocar para vocês, um prazer participar desse evento, 6:30, um evento que já marcou muito na nossa história, né? Quantas pessoas passaram pelo 6:30 no Brasil inteiro, né? Nesse momento, eu agradeço também a presença dos amigos que estão aqui, o Léo Siqueira, nosso querido fotógrafo, está por aí, não vi onde é que o Léo está, mas o Léo, espetacular, da nossa produção, a Cíntia, nosso consultor master superior de som, Roger Ferrer. E dedico o show de hoje à presença também da minha família, da minha querida, amada, a Flávia, que está ali. Não acende a luz, caverninha. Também ao Ravi, ao Henrique, que não aguentaram a pressão do som, já saíram, estão lá dentro comendo o lanche do camarim. Aproveitando, né, que ninguém está lá, eles estão mandando ver batata frita, chocolate e tudo mais. Queria agradecer também a Leia, que está com a gente hoje, e especialmente agradecer a Funarge por essa ideia maravilhosa de voltar com 6:30. Aí, Funarge. O Rio de Janeiro tem essa onda. Semana passada eu estive numa reunião de lançamento do fomento da Prefeitura Carioca e dá para sentir que o Rio, apesar de tudo, é uma cidade que se preocupa com a cultura. Pô, tô vendo que eu não toquei o sax tenor hoje, hein? Pô, o tenor tá parado ali me olhando, falou, não vai me tocar, não. Também não sei, porque o repertório acabou funcionando assim, mas olha, nos teclados, Dudu Farias, Eduardo Farias. No baixo, André Vasconcelos. Na batera, Cássio Stepperson. Eu sou o Léo Gandeman. E encerrando, nós vamos tocar uma música que se chama Cuba Libre. Não tem nada a ver com Cuba, tá? Cuba Libre é uma bebida feita de Coca-Cola, né? Todo mundo já tomou isso, ou tomava isso, não sei lá. Então, Cuba Libre. Vamos ver se a palheta do sax vai estar legal. Bom, gente, obrigado. Valeu. Rrrr.
Valeu, gente, muito obrigado novamente. Me lembrei de um cara muito especial para mim, que foi o idealizador dessa parada. Baixinho, baixinho, para falar o nome dele bem alto. O querido Zé Ricardo. Zé, valeu, obrigado por ter montado essa série, especialmente por ter chamado a gente. Valeu, Zé Ricardo. Uma unanimidade no Rio de Janeiro, onde tem música, tem Zé Ricardo. Pode conferir no Rock in Rio, no Rio Tossi, Rio Tossi, na Funarge, no 6:30. Qualquer parada tem o Zé Ricardo, o Zé Ricardo, o Zé Ricardo, o Zé Ricardo, ado, ado, ado. Valeu! Viva Serginho Trombone, viva Márcio Montarroio, viva Vitor Assis Brasil, viva Nivaldo Ornelas, Eduardo Neves, Mauro Senise, Raul Mascarenhas, viva Diogo Gomes, Donatão, Donatinho, Roberto Menescal, Marcos Vale, todos os músicos cariocas que eu estou lembrando aqui. Viva todos os músicos cariocas, viva a música carioca, viva a boa música brasileira, viva tudo que é bom. Valeu, muito obrigado. Muita saúde, ui, ui, ui. Muita paz, ai, ai. Amor. Valeu, eu. Obrigado, ado, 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 ado. Que a gente se reveja numa situação tão legal e tão feliz, como hoje, hoje, hoje. A música, a música, a música. A música é um prazer corporal, au, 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 au. A música é um prazer espiritual, au, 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 au. E quando a música é legal, au, au, num ambiente tão sensacional, au, au. A música é um prazer total. Au, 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 au. Valeu! Viva o Rio de Janeiro! Viva o Brasil! Rio de Janeiro! Viva o Brasil! Ih, eu vi meu disco ali, ó. Eu vi um disco. Olha lá, meus discos. Vinil, depois passa aqui que eu vou assinar pra você com o maior prazer. Dizem que o vinil tá voltando que é moda. Ó, segura que isso aí deve tá valendo uma grana, hein, bicho? Mas de repente você acha ali na esquina também, tudo certo. Valeu, gente. Obrigado. Até a próxima, se Deus quiser. Saúde! Ude, ude, ude. Mas olha só que emoção. Esse ano eu tô completando 35 anos... de carreira solo, 35 anos agora que a gente lançou o primeiro disco que tá ali. Que legal, estamos vivos, estamos aqui. Viemos aqui para curtir, para ser felizes. Muita felicidade para todo mundo. Valeu, obrigado. Vai! Thank you.
Já viram aquela... Ih, cortaram o som, não. Já viram aquela foca? Me lembrei da foca.